Olá gente, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Montando Minha Festa. E o vídeo de hoje é sobre festa junina. Eu já trouxe uma ideia bem simplesinha, porém é bem legal para você organizar a sua mesa. Tanto pode ser na mesa dos doces, como pode ser na mesa principal também. É uma diquinha só de organização mesmo, mas você pode usar ela como centro de mesa também. Ou como lembrancinha da sua festa. É uma fogueirinha feita com bis, chocolate bis. Ela não é colada, ela só é montada. Então, para os materiais eu usei 12 unidades de chocolate bis para fazer uma fogueira, tesoura. Gente, papel Color Set é um papel muito barato e rende muito. E você pode utilizar também tanto a cola branca quanto fita dupla face. É bem melhor você usar a dupla face. Eu testei com as duas, mas a cola branca você tem que ficar segurando um pouco para secar, que ela demora um pouco para secar. Então, a dupla face funcionou bem melhor quanto a isso, tá? Então, se for para escolher mesmo, eu prefiro a dupla face, mas aí vai do seu gosto. A cola branca também funciona bem, porém ela demora mais para secar. Então, a gente vai precisar do molde da fogueira e o molde da nossa lenha, né? Que vai funcionar como a lenha da fogueira. Todos os moldes estão lá no blog, então a gente vai colocar o molde sobre o papel Color Set. No caso de você usar o papel Color Set, vai riscar e vai recortar. Agora eu vou vincar com uma régua e uma tesoura, usando o lado das costas da tesoura, tá? A gente vinca. E agora eu vou recortar o meu molde para fazer os encaixes, as abinhas, tá? Agora estou dobrando. Passei cola na abinha lateral para poder já montar a nossa lenha. Gente, a cola branca demora muito para secar, então é bem melhor a dupla face, tá? Agora eu vou colar o fundo. Depois que secar, você coloca o chocolate e fecha novamente. Cola a parte de cima agora. Pronto, já ficou prontinho. Então, vão ser 6 unidades para fazer uma fogueira. Agora eu tô montando o fogo. Vai precisar de 2 unidades para uma fogueira, tá? E vou colar ele na lateral mais estreita da minha lenha, tá? Vai ficar assim. Agora é só você organizar na sua mesa, da mesma maneira que eu tô fazendo aqui, formando a fogueirinha. É uma ideia bem simples, mas que funciona bem para você decorar a sua mesa. Ela fica bem temática e na hora que o seu convidado for pegar os docinhos, vai retirando um por um. Caso você queira usar como centro de mesa ou como lembrancinha, você cola tudo com a cola quente,
que eles ficam todos juntinhos, tá? Eu não colei porque a minha ideia é essa, deixar solto assim mesmo. Bom, então esse é o resultado, espero muito que vocês tenham gostado. Deixe sugestões de vídeo aí no canal, clique em gostei se você gostou do vídeo e se inscreva aqui no canal. Um super beijo e até mais!